Penacova é uma vila que fica no distrito de Coimbra, a sul da Serra do Bussaco. É a sua geografia e a sua posição encomiada em frente ao rio Mondego, em que o rio descreve uma curva em volta do morro do antigo castelo que a torna especial e visualmente apelativa. Este é o edifício mais proeminente e foi criado em 1930 como sanatório para os filhos dos tuberculosos. Ficou depois abandonado e em 2001 foi convertido para hotel e fechou em 2007. Ele foi comprado pelo grupo Vila Galé e será de novo um hotel, mas com maior capacidade, pois a procura de estadias em Penacova tem aumentado.
Música